Atual chefe bancada PD fosse a declaração né, relaciona a oposição deputado PD Adriano do Nascimento deve votar a favor pedido urgência para a proposta de alteração da lei de gestão financeira compara o deputado Rossi bancada membro coligação Ciracelo deve for votos contra o pedido urgência refere. Tuir Antônio Calohan, deputado Adriano nessa indicação ida para o partido atrune beletal atenção em futuro. Deputado Adriano, né, Hanesan Jose kami kolia, né, Hanesan nona sin indicação ida ba ami, saida ma kami Hanoi, mai ve mos deputado né, tamba ni halo ne compromisso ida Jose an Jose gorberua ka antes dia, ni de hanka tak ni se ha declara favor a favor tamba ne ma ka ami se kolia honia, mai ve ida ne ami kara ka tu dehan la fa partido PD. Se la ha rahum partido PD e pior liutan, se la fo fatin atu fretelin ho PLP bahalo contrato pessoal honia. Quando se rala o contrato pessoal, o valor para melhorar o serviço é bem petudo, vai a metinário, não é bem valor Adriano. Mas é o Parlamento Nacional, sei deputado perene. Mas que não é deputado Adriano do Nascimento, argumenta que a minha parte foi votos a favor, também considera pedido urgência para a proposta refere importante Tebes, onde responde para a situação atual para o povo no Estado Timor-Leste, baseado para o princípio partido Nebihatetem, sem reserva para o Estado no povo nem interesse. Adriano entende que a TAC ordem de Befosai Liusi Conferência AMP foi um Nian para programa no orçamento no governo Nian, lá os para oitavo governo na política. Aula halo oposição para programa no orçamento para coligação foi um. Coligação seria o que é orçamento. Nem que o governo AMP na política, né? Política para coligação não seria o que é. Vai ainda, também questão urgente ida para Itatu. Vai resolve o problema corona, não mostra resolve o problema povo ser nem uma lei agora da data, né? Mas a tu muda a lei, né? Para a flexibilidade. Mas ainda nem mostra a tu qualidade, votar de para emergência, urgência ou não. Se dá o que decide lei, né? O insa, também se depois de ainda nem se discute nem conteúdo. Entretanto, e a discussão caráter urgência para a proposta de alteração lei orçamento de gestão financeira, né? O único deputado bancada PD, Adriano Mesa Makamutu, com o deputado bancada Fretelin, no PLP, Rodifo, vota a favor para pedir urgência para a proposta de alteração lei de gestão financeira. No deputado PLP, Nian Sabino Gunto, la marca presença, no ne vota a favor para pedir urgência, né? Reta a favor do número resenhida. Enquanto deputado Rússia Bancada Coligação NEM, Hanesan CNRT, Kunto, PUDD, UDT, FM, no PD RASI, oferece vota contra Hamuto Torunulo Resentolo. Antes, nele Rússia Conferência Imprensa, Estrutura Coligação AMP FON declara o Nakata, deputado Rússia Partido Membro Coligação, Nebela cumpre ordem com a política Coligação NEM, sem retansanção Rússia Partido. Fátima Pereira, Elio Gaio, Ziemen.